chat. Me come in at the place and make the dance all hot. Hoppers, tem um bagulho pra reforçar isso aqui, ó? Merda, quebrei sem querer. Não, não tem. É um tipo de ferro, né? Não tem, não sei, eu não faço a menor ideia como é. Ah, vai, tem cava, sim. Vai, cava. É pra... É essa, burro! Ah, o cara reforçou também. Reforçou. Os caras blindaram essa... É, então, ninguém entra aqui nem sai também. Caralho, tá susto. Que isso, da onde tá vindo? É, mano, eu tô meio susto, eu sei. Tá porra. Sensei, prêmio. Sensei, sai daí. Olha a perninha, olha. Ô, tô parindo aqui, socorro. Onde, velho? Não, onde ele tá? Não, onde ele tá? Tá lá embaixo? Não sei, velho. Nossa. Ah, ele atirou por baixo da porta. Quer ver? Tira nossa câmera pra te ajudar. Aqui, prego. Pulei. Aí, ó, nesse... Direita. O cara tá atirando embaixo. Isso, essa porta mesmo aí, nesse quadradinho que o cara atirou. Quadradinho de baixo. Matou? É, ele não tá ali. A peça... Ó o cara ali. Aê! Dei, manda ele pra lá. Eu vou deitar aqui também, só pra descansar. Olha que da hora. Ah, eu posso pular. Que da hora. É, Hopper, vem aqui, volta aqui. Aqui. Não, aqui ó, você tem que explorar a casa aqui, ó. Eu sei, eu tô indo aqui. Vamos, Rafa. Corre, Rafa. Aqui, os caras estão subindo. Ah, tem o dig de olho, ó. Dá pulinho que você vai mais rápido. Aqui. Ah, tem um cara embaixo, Socorro! Objetivo, já achei o objetivo já. O objetivo tá embaixo. Tá no primeiro andar. Beleza, então. Não sobe nenhuma escada, já tá embaixo. Onde você tá? Vem pra cá. Ó, me segue aqui. Ah, vamos lá. Isso aqui na sua frente, me segue aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Uou, já tô no segundo andar aqui já. Aqui, ó. Onde você tá indo, prego? Tô subindo de rapel, mano. Falou. Tem um rapel aqui, do lado aqui, prego. Onde você tá indo? Eu não sei. Eu buguei. Vem junto. Nossa, onde você tá? Como é que você desceu? Achei. Cuidado, você vai morrer aí, se virar aí. Você vai morrer. O negócio tá aqui embaixo. Peraí, olha. Destruir as barreiras. Já destruí as barreiras. Eu posso ver os caras, tô aqui, ó. Tem nego na direita. Ó, você entra aqui, ó. Tá vendo meu bom robôzinho? Você entra aqui, vai ter nego ali na direita, ali, ó. Vai ter dois ali na direita. Um vai estar atrás do cover. Na parede? É. Aqui na parede? É. Aqui, ó. Tô olhando pra eles, o cara tá deitado ali. Não, mano, não aí, para de tirar, velho. Ah, não sei como é que eu sei no cozinho. Bosta! Socorro, Hopper. Revive, mano. Vem aqui que eu vou ver onde o cara tá. Ih, eu já usei, né? Kobe! Boa. Conseguindo, velho. Eu não sei o que aconteceu, eu só tô branco até. Mas é um cara vivo, velho. Ganhamos, porra! Eu queria saber, essa porta é blindadona, tá ligado? Não, blinda aqui, não! Não, velho! Aqui, ó, blinda aqui, ó. Olha lá, o cara vai blindar esse, boa! Dá pra destruir a parede. Uma porrada, vai, Hopper. Vamos abrir um buraquinho aqui pra nós matar os caras. Quer Corinthians, gente. Corinthians tem a ver com isso. Não sei. Então aqui é passeata, tá ligado? Só vamos abrir um buraquinho aqui pra ficar matando os caras. Só abriu um buraquinho, o cara fez um retão na parede. Então aqui, gente, dá pra matar todo mundo aqui, velho. Vai, continua. Nossa, dá pros caras invadir por cima, olha. É, dá pra quebrar o teto, né? Não. O cara que trouxe do escudo, tipo, já era, mas olha aqui, ó, Zé. Isso, nós retardado aqui, brincando de Minecraft, tá ligado? Destruindo as coisinhas. Brincando de Minecraft. Caralho, fodeu.
corno, morre. Não, ele levei tiro, amigo. Tô subindo a escada. Legal, acabou o tempo. Subi a escada da hora. Ai, é 2.000 pontos. Aí, ó, olha aí. Uou! Uhul! Que merda, o que eu quero, mano? Casa na árvore. Foda-se. Yeah! Não é uma casa, nem é casa na árvore. É uma plataforma na árvore. Difícil. Meu Deus, eu vou morrer. Ah! Matei. Ah, vou usar o robôzinho. Boa, olha onde o cara tá. Não! Apertei boninha. Achei! Cara, você vai naquela porta onde você tá, deixa eu ver. Matou? Matei, não sei. Isso, você tá aí no fundo. Ah, vá. Levei tiro pra porra dele. Credo, Hopper! Boa, mano! Aê! Eu não faço a menor ideia de que o cara tava, só sei que matei ele. Eu não faço a menor ideia, eu não tenho a menor ideia, eu estúpido. Eu não faço a menor ideia. É. Não ouse quebrar essa parede. Não, ah, para, não. Era pra deixar... Ah, porra, nego ali. Matei. Breach and clear. Ah, o cara do meu time atirou em mim, tio. Ajuda aqui, velho. Ah, que bicha, mano. Ai, que trouxa, velho. Que babaca, tio. Bora matar ele. Nossa, mano, que trouxa, tio. Nem sei quem foi. Ô, mó babaca, tio, velho. Eu vou matar ele e deixar ele lá, mano. Quem que foi? Ah, você acha que eu vou saber? É, não sei não. Acho que era um cara que tá de recruta, hein? Você jura? Só o time inteiro tá de recruta. Volta pra quicar ele. Aperta o touchpad. Tem lá votar pra quicar. Mas nem sei quem foi, velho. É Herbert Gustavo. Ali, ó. É. Aí, foi quicado. Foi quicado. Aí vai ver, não é? Foi ele. Nossa, tô com uma Magnum, olha. Que foda. Olha que da hora. Breach and clear. Uhul. Olha que fazer isso. Você conta ali. Nossa, os caras estão. Onde eles estão, velho? Descobri já. Eu senti que os caras estão todos lutando. Os caras estão em posição. Os caras agachados. Ah, porra, morri. Entra aí na direita aí, ó. Tem um outro negócio pra você quebrar aí, ó. Aí, ó. Janela, vai. Bate uma vez na janela aí na esquerda. Bate uma vez. Vai, Hopper. You can do this. Porra, mas vai usar isso aí pra destruir a barreirinha tão... Nossa. Só pra dar um susto neles. Credo, Hopper. Que horror. Tipo, você foi metralhando e foi subindo, tá ligado? Parece que a arma deu seu embalo. Nossa, tio! Foi um tiro de shotgun, mano. Olha, tem um retardado ali. Olha que da hora. Olha lá. Opa! Olha isso! Ele me ama. Superman! Superman! Eu já matei, eu caí sem querer do lado de fora e tinha um cara parado lá. Ah, eu tô preso no quarto do menino aqui sozinho, né? Legal. Vem pra cá, mano, então vem logo. Ah, já começou já, filho. Ah, você jura? Eu tô preso aqui sozinho, eu vou brincar com esse Teddy Bear. Eu arranquei a cabeça do Teddy Bear. Ó o povo, esse aqui é o Douglas.
Eu tô aqui no quartinho de criança. Ok, criança para as crianças. Meu Deus, olha esse feed! Chupa! Chupa! Olha isso, mano! Caraca, matou três! Quartinho da criança for the win, mano! Eu vou ficar no quartinho da criança também! Mano do céu, que fatality foi esse, velho!